Ao lado do suplente vereador Fabinho, Fabinho do Abrigo, para a gente falar sobre toda essa problemática, esse, essa situação em que envolve o vereador Gustavo e o senhor como primeiro suplente. Né? Há muitas discussões se o senhor pode assumir ou não. Como é que o senhor tem encarado essa situação? O vereador está com um vínculo que está assumindo lá na universidade, ao mesmo tempo que é parlamentar aqui em Itabaiana. O senhor deve assumir? Como é que o senhor está agindo em relação a essa situação? Então, estou tranquilo, né? como eu é, sempre falei, não nunca pensei em, em tomar mandato de ninguém, né? Como existe algumas especulações, mas que assim, uma vez que algum dos vereadores do MDB, né, é, se ausente, eu na, na condição de suplente, claro que eu tenho que assumir, né? E uma vez em que o vereador Gustavo Bispo já é, assumiu publicamente, né, em emissoras que não é mais vereador de Itabaiana, que já já fez a sua renúncia, né? É, se eu não me engano, dia 26 de dezembro. E agora vamos esperar os trâmites legais, né, para que eu possa assim ser empossado na condição de vereador, né? Já que eu sou o vereador suplente. Então, assim, eu fiquei sabendo também que é, a presidente, no caso, só iria dar a posse, né, lá para fevereiro. Né, na primeira e na segunda sessão. Estou é, vendo também aí os trâmites legais, como é que, que fica, para que talvez possa existir uma possibilidade de fazer essa, essa posse antes, né, é, dentro da, das medidas legais. Então, o senhor tomou conhecimento de forma extraoficial que o vereador já, já pediu né, a renúncia do seu mandato, é isso? Isso mesmo, né? Hoje a gente já amanheceu, já essa segunda-feira é, eu digo assim, iluminada, né? uma segunda-feira de luz, já amanheci com essa resposta é, das pessoas me ligando, né? É, resposta não, essa informação das pessoas me ligando, e quando eu liguei em uma emissora, eu liguei o radio em uma emissora, e presenciei sim o, o vereador Gustavo Bispo é, informando a população de Itabaiana que ele já foi, feito, já foi feito a renúncia e não seria mais vereador de Itabaiana. Né? Como é que o senhor retoma a Câmara de Vereadores de Itabaiana? Qual a expectativa que o senhor planeja executar retornando ao parlamento aqui da cidade? Então, eu planejo fazer, no caso é apenas um ano, né? já estamos encerrando esse percurso desse mandato né? e estamos começando já a pensar no pleito de uma nova candidatura, mas este ano eu pretendo é, desenvolver alguns projetos e junto com os demais parlamentares fazer um bom trabalho, como já vem vindo, já vem vindo feito, né, por eles e pelo poder executivo também do nosso município é, trabalhar juntos unir forças para melhorar a qualidade de vida é, da nossa população, como também de modo especial e carinhosamente, os nossos projetos do IFA, do Instituto Fabinho do Abrigo, né? em outros projetos sociais, para que possa assim ajudar mais fortalecer a nossa comunidade. Tá certo. Muito obrigado, Fabinho. Boa sorte. Muito obrigado a vocês.